quer comprar um jogo novo, mas não sabe onde comprar? G2A.com. Os melhores jogos com melhores preços. Link na descrição do vídeo. Fala, galerinha do YouTube! Eu sou a Andressa e estou aqui trazendo para vocês mais um vídeo do Upteterimento, seu canal Geek Nerd. Andressa, essa fala é minha, né? Oh. Valeu, né? Animei, poxa! Ah, tá, eu não vou falar mais porque ela já falou, galera. Então, galera, essa é a Andressa. Vai estar hoje com a gente gravando esse vídeo especial para você aí de casa. Eu espero que vocês gostem. O vídeo de hoje a gente vai mostrar a moradia de vocês no Perfect World. Então, galerinha, a brincadeira é o seguinte. A gente vai olhar aqui os globais e vai escolher o primeiro global que subir. A gente vai na moradia do cara. Vamos avaliar e vamos dar nota de 0 a 10. Cuidado que a moradia pode ser a sua. Então, vamos lá, Andressa? Bora! Então, galerinha, é o seguinte, eu dei um Ctrl D aqui e vamos ver de quem é o primeiro global que vai subir aqui, beleza? Vamos lá, então. Let's go, nós. E aí, o primeiro que subiu pra mim foi o do Argoromo. Mano, esses caras inventam um nome estranho da porra. Bota João, vamos lá na moradia dele. Olha, ele tem moradia. Pelo menos não é sem teto. Já criou a moradia, isso já é um bom sinal. É assim que a gente nasce numa plantação que não tem nada plantado. Então não tem como se perder aqui, né? É. Ponto 2, moradia nível 4, nível razoável, não é tão alto, mas também não é tão baixo. É. Vamos vasculhar a casa. Uma casa construída no meio do celeiro, no meio das coisas, que estranho. Eu nunca vi ninguém querer morar de lado de uma mina, né? Mas vai entender, né? Ah, tem doido pra tudo, né? Tem móvel nessa casa, pelo menos, será? Não, não tem nada. Acabei de sair daí. Não. Caralho, velho. Mano, Andressa, eu não quero perder tempo nessa moradia, não. O cara não construiu nada. Mano, Argoromo, bicho, ou Argoromo, sei lá, mano, nota 1 pra ti, cara, de pra começar a esculhambação é nota 1, beleza, velho? É. Ajeita essa merda, mano. Andressa, que nota tu dá? Um 2, porque é a casa. Andressa é boazinha demais, mano. Andressa, essa casa aqui já vem padrão, essa outra ali do lado é que ele ainda gastou com ela. Mas vamos lá. Não, é que tem que avaliar a pessoa que ela ainda teve o trabalho de construir o terreninho, né? Oi, como tu é fofinha, mano. Caraca, como mulher tem pena dos outros. Vamos lá, o próximo global que subir a gente vai lá. Galerinha, mandem global, vamos lá. Foi o da Lin. Uia, Lin, deve ser mulher, deve ter uma moradia linda. Vixe. Oh, a Lin não tem moradia, caraca, velho. Sem teto. Galera, se você tá vendo aqui o global, a linha sem teto, vamos ajudar a linha a ter uma casa, vamos doar tijolo pra ela. Quem tiver um tijolo, joga um tijolo na cabeça dela, beleza? E se vocês quiserem encontrá-la, é só procurar debaixo da ponte da CDD. Com certeza ela tá por lá. Vamos lá, um Ctrl D, vamos ver de quem é a próxima moradia. Então, galerinha, esse é um vídeo de brincadeira para que vocês vejam um pouco das moradias dos outros players no PW. Eu espero que vocês gostem desse vídeo, tá? Porque, mano, se vocês me esculhambarem ou mandarem chat, ou PM, ou derem dislike no vídeo, não tem problema. Eu vou gravar de novo e vou visitar mais moradias. Beijo, Maria. Sobe global, sobe global, sobe global. Vamos lá. O global da Chimera, ou Chimera. Vamos lá. Outra não tem moradia. Terra. Ela tá vizinho com a Lin, sabe? Com tipo, certeza. Tá ela de um lado, a Lin do outro. Então, aquele colchãozinho, sabe? Que é portátil, que você leva pra qualquer lugar. Eu vou montar um albergue aqui no PW pra abrigar esses sem-tetos. Vamos lá. Ctrl D é o do Bobzinho. Bobzinho, tem moradia? Por favor, por favor. Ele tem! Oh! Yeah! O Bobzinho não é sem-teto. Mas a moradia é básica. Ah, level 2. Bobzinho. Vai, level 2. Leve em consideração. Tá, vamos fazer o seguinte. Com uma do Bobzinho é level 2, eu vou dar 2 pontos pra você, Bobzinho. Porque, mano, bicho, mesmo level 2, dava pra ter caprichado pelo menos em alguma coisa.
Porque aquele negócio de fazer lagozinho, de levantar morrinho, é de graça, cara. Aquilo não gasta pra fazer, mano. Então, criatividade zero. Então, cara, dois pontos. Zero. E aí, Andresa, que nota vou dar pra ele? Eu dou um 2 porque pelo menos tem duas camas aqui na casa, tem galera, alguma coisa. Galera, eu vou mostrar uma coisa. Andresa tá em cima do móvel da casa do cara maloqueirando, mano. Olha pra isso, velho. Caraca. É, Andresa é uma... Se o móvel presta, né? Andresa é uma vanda. Vamos lá, Ctrl D, vamos ver de quem é a próxima moradia. Subiu do Bobzinho, então a gente já tá na moradia dele. Sim. Tu deu nota pro Bobzinho já, Andresa? Seu já o quê? Deu a nota dele? Dei 3. Por ter móvel dentro da cama. É, vamos lá. Da casa. Ignora o que eu falei. Tá. A Júlia. A Júlia tem moradia. Eu já cheguei pra uma parte bonita, com os arbustos, uns vasos. Moradia level 9. Uia. Cara, eu gostei desse sol. Galera, quem estiver vendo esse vídeo, tá vendo essa paisagem que eu tô vendo. Olha como ficou bonito o sol vindo, cara. É verdade, ficou lindo. Caraca, pelo menos isso ficou bacana. A plantação tá bonita. Foi separado ali uns prédios. Até agora, normal. Nada de outro mundo ainda. Tá agradável. Mas eu não tô vendo a casa principal, né? Não tô vendo também, não. O terreno dela... É, plantação... Eu acho que esse lugar aqui é aquele lugar que a pessoa vem só pra... Pra fazer as coisas, não vem pra passar o dia. É realmente... Mas, pô, não tem nem o do empregado descansar, o cara que cuida da plantação, ele tirar um cochilo. E tipo, se a visita for, vai ter que dormir ali na plantação, entendeu? Essa é uma moradia que não pode vir visita. Pelo menos a entrada foi bonitinha ali nos jarros, tudo. Sem casa, sem mobília. É, tipo, mano, não sei o que dizer em relação a isso. Cara, eu vou te dar nota 2 também, mano. Só pela entradazinha não merece uma nota alta, não, então... Pra mim é nota 2. Verdade. E olha que é level 9, hein? Level 9. Nível alto. Dou um 2 também. Pronto, 2 também. Vamos lá, vamos pra próxima moradia. Ctrl D. Vamos ver quem é a próxima vítima. Pode ser você aí, Andresa, que tá jogando. Tá nem sabendo. Andresa, a gente vai ser muito xingada por culpa desse vídeo e dessas notas. Foi o Chester. Vamos lá no Chester. Mas, gente, Chester. Vocês têm que pensar que a culpa não é nossa, porque as pessoas não teve criatividade. É. Né? Poxa. A culpa é de você de casa. A moradia do Chester. Ó, você já chega de frente pra uma piscina... Né? Porque, cara, se é quadrado, não é um lago. Lago natural não é quadrado, não é perfeito. Então isso é uma piscina sem azulejo. No máximo, um criadouro de peixe. E nem afunda. Pelo menos ninguém se afoga, né? É, ninguém se afoga. Tem a tecelagem, tá perto de uma moradia lá do outro lado. Ele separou bem os prédios comerciais. Estão bastante distantes um do outro. Ou seja, pelo menos a gente sabe que a mina de cavão não vai sujar os tecidos lá da tecelagem, né? Com certeza. Essa é uma certeza da vida dele. É. Bem separado, a colheita tranquila. Sim. Esse muro aqui, que liga nada a porra a nenhuma. Nada. Não tô vendo a casa principal. Deixa eu procurar... Ai, meu Deus, é outra pessoa sem casa. É, tipo, ele acho que vem só trabalhar aí quando quer cochilar. Oi? Ó, tem um... É uma... Meio... Tem uma... Dá pra entrar. Mas não é aquela principal. É, tá com móvel, pelo menos? Nada de nada. Ou seja, o cara pegou, construiu isso aí pro empregado ficar e o empregado dorme em pé igual o morcego, né? Dorme com de ponta cabeça pendurado no teto. É fácil, ele pega umas folhinhas ali da plantação, coloca no chão e deita. Eu não sei se a gente é que tá sem sorte ou o que tá acontecendo, mas Chester, bicho, é nota 3 também, cara. Desculpa, level 6, sem criatividade. O máximo foi essa piscina sem azulejo. Nota 3, cara. Desculpa.
Andresa, nota? Eu dou um 2. Porque... Uia! Andresa deu menos que eu! Não, não, olha... É um 2, não tem como. Deu um Ctrl D, vamos ver quem vai ser a próxima vítima da gente agora. Caraca, mano. Velho, criatividade, mano. É o tal de... Vedador. Eita, bora. Vamos lá. Tem moradia. Vamos ver qual é o nível. Nível 2, porra. Com certeza não tem criatividade, não tá upando. Ó, não, tem, ó. Fez sim, um morrinho. Aí, quem falou que ele não tem aí, ó. É, ele fez um morrinho. Parabéns, vedador. Pelo menos você sabe fazer um morro. Mas não tava sabendo upar, né? Mas tá tranquilo. Andrés, o pior é que eles vão entrar na moradia da gente depois pra poder zoar, tá ligado, né? Ah, com certeza. É, fez um morrinho que dá visão de tudo. Só que eu notei uma coisa estranha desse morro dele. É, o acesso aos prédios pelo morro não tá bem, não tá legal. Não tá legal. É, isso que eu notei. Eu pensei assim, se tivesse um terremoto, eu acho que essa daqui da fundição mesmo seria a primeira a cair. É, ele fez o morro, mas não soube planear a parte de cima do morro nem fazer as rampas de ligação. Isso não ficou bacana. É, isso é verdade. Mas pelo menos fez o morro. Fez o morro e fez um brejozinho aqui embaixo. Um brejo. Vamos ver se na casa tem mobília, né? Vamos lá, vamos ver se tem mobília nessa casa. Não, acho que talvez tenha, viu? Eu dei longe, eu já vi um móvel já. Pelo menos ele botou uma mobiliazinha. Pelo menos isso. Tem uma cama. Tem duas camas. Tem duas camas. Ah, não, isso aqui não é cama não, né? É, não é cama não. Esse é um móvelzinho, uma cama e uma mesa sem cadeiras. Pra nível 2, eu sei que dá pra botar cadeira, eu sei que daria pra botar outras coisinhas. Plantinha. Porque eu também tenho uma moradia. Então, meu querido, igual ao número de levels que você tem, é nota 2 também. Só aquele morro, mas que ficou mal projetado, então é só nota 2, cara. Desculpa. Vedador, nota 2. Que nota, Andresa? Eu dou um 3 pela tentativa, sabe? Mas ele tentou, como eu disse, vai. Andresa é boazinha, mas eu não sou. Então, nota 2, cara. Vamos lá, Ctrl D e vamos para mais uma moradia. Essa vai ser a última moradia para o vídeo não ficar muito longo, tá ok, galera? Então vamos escolher só mais uma, vamos visitar e vamos ver. Já foi do Chester. Cara, já tá mandando global os que a gente já visitou. Gente, nós sabemos que vocês querem fazer RP, então bora o próximo. Pronto, mandou o tal de MR Leozinho. Vamos lá, Leozinho. Vai ser tu, cara. Tu é a nossa vítima agora. Então, moradia do Leozinho, level 14. Uia! Olha, gostei. Já começou bem, né? Gostei desse nível cerquinho alto. Aqui, ó. Não, tem essa cerquinha separando a área comercial. Eu gostei disso. Sim. Tem aquela parte murada. Tem esse... Não, olha aqui, tem passagem. Oh, ele fez o lagozinho com a passagenzinha. Tem cadeira aqui fora pra você ficar sentado e pescar. Gostei disso, bem bacana. Curti. Só tá precisando limpar, mas eu acho que ele não logou ainda hoje, por isso tá sujo, então isso não vai tirar nenhum ponto não dele. Vai... Com certeza. Fez o cercado com o símbolo da vaquinha, que não tem vaquinha. Aí, ó. Mas isso, eu acho que isso é bug da level up. Eu não acho que seja dele, não, ó. É verdade, né? Tadinhas. O cercado bonito. Mas eu acho, na minha opinião, se tá o desenho da vaca, tem que ter vaca. É, mas se a level up não criou, não botou a vaca ainda, eu não culpo as pessoas. Porque eu acho que essa placa vem junto com o cercado. Não, você não tem a opção de escolher o desenho que vem. Agora mas eu tô sentindo falta da casa grande, da casa principal. É, também tô. Será que tá aqui do outro lado desse muro? Olha, tá assim. Acabei de ver daqui de cima. Ah, então bem dividido. Eu gostei disso, ó. Bem planejado. Casa de primeiro. Uia! Vai. Não, caraca, velho. Curti. Gostei. É, cara. Olha. Ficou muito, muito, muito bom. MR Leozinho, bem trabalhado.
Cara, gostei. Vou invejar algumas coisas na minha casa, falo mesmo. Cara, dá uma ideia para nossas casas futuras. É. Andresa, que nota você dá pro MR Leozinho? Olha, eu curti. Eu dou um 8. Então, acompanhando a Andresa, eu também curti. MR Leozinho, cara, 8 da Andresa e 8 do Ventrui. Parabéns, você foi o cara que teve a melhor nota. E galera, isso que o Leozinho fez vai muito da criatividade, porque aquele lago com aquela pedra ali é criatividade. Aquilo não, você não ganha aquele lago quando faz missão. É criatividade, galera. Usem a criatividade nas suas moradias para deixá-las bonitas. Então, galerinha, Andresa, quero agradecer a você por ter participado desse vídeo comigo. Quero agradecer a você de casa por estar acompanhando nosso canal. Andresa, se quiser deixar algum recado, pode ficar à vontade. Ai, eu que agradeço por ter me convidado. E espero que vocês gostem, né? Não nos condenem pela nota. Nós só tá então, passeando. Fiquem ligados que vai haver promoções no nosso Facebook, no nosso YouTube. A gente vai fazer promoções em relação às moradias do PW. Eu tô bolando aqui uma ideia de premiar a melhor moradia. Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mas, como eu sou do mal, eu vou visitar a moradia da Andresa. Então, Andresa, quero nem saber. Você deu nota à moradia do pessoal, então eu vou dar nota na sua moradia. Vamos lá. Meu Deus do céu. Vamos ver como é a moradia da Andresa. Gente, fecha os olhos. Se eu fosse você, já parava agora o vídeo. Nem você olha. Já entra embaixo de uma árvore, perto de um brejo. É, tá valendo. É um laguinho, não, pulou, não é um brejo. Não pulou nenhum sapo nesse brejo. Tem que ter uma árvore aqui, momento. Ó, tem que ter uma árvore aqui na ponta pra pessoa tomar uma sombra, caso do sol. Num brejo também tem árvore na ponta. Então, um brejo e uma moita pra pessoa ficar escondida namorando atrás da moita. Que mancada. Vamos lá. Mancada não, você não deu nota na moradia do pessoal, tem que ter nota pra sua. A tecelagem, ai, lá longe de tudo. Mãe, deixa eu te contar que eu acho que foi obra do meu marido. Sinceramente, cadê o resto das coisas? Então, cadê o resto? Não sei. Galera, vocês estão vendo a moradia dela, né? Não tem plantação, não tem porra nenhuma, só tem a tecelagem e um brejo. Mano, e um brejo. Galera, Andresa, desculpa, Andresa, mas você sabe que a sua nota é... Então, galerinha, eu não vou dar nota pra moradia da Andresa. Quem vai dar a nota é você de casa. Deixa aqui nos comentários a nota que essa moradia merece, já que ela criticou de vocês. E olha dela, então... Nossa, Andresa, a minha não quem tem vai nada. Dar nota a você é o pessoal de casa, tá? Galera, deixa nos comentários a nota que a moradia da Andresa merece. Andresa, mais uma vez, muito, muito obrigado por participar desse vídeo comigo. E eu espero, galerinha de casa, que vocês tenham gostado do vídeo, tá ok? Não esquece de dar aquele likezinho, se inscrever em nosso canal e compartilhar com os amigos, isso ajuda muito. Isto é para os loucos, os desajustados, os rebeldes, os criadores de caso. Os que são peças redondas nos buracos quadrados. Os que veem as coisas de forma diferente. Eles não gostam de regras. E eles não têm nenhum respeito pelo status quo. Você pode citá-los, discordá-los, glorificá-los.